E para comemorar os 83 anos de Floreal, está sendo realizada na cidade a 5ª edição da Festa das Nações. Nossa equipe foi acompanhar o primeiro dia do evento. Dá só uma olhada. Comida boa e diversas nacionalidades. Durante a 5ª edição da Festa das Nações de Floreal, não faltaram opções para conhecer um pouquinho de cada lugar do mundo. Tem pratos dos Estados Unidos, Portugal, Japão, um verdadeiro festival de delícias em cada barraca. Leitoa, tilápia, batata e um chope. Temos várias barracas aí, né? Vários países, né? Então a gente tem que aproveitar todos. Várias comidas diferentes, vários tipos de cada país, é bom sim. Nossa, uma delícia! Floreal completa 83 anos e tradicionalmente organiza festa para celebrar a data. O município, que tem pouco mais de 3 mil habitantes, aproveita o evento para ajudar as entidades da cidade. Por exemplo, nós temos o Fundo Social. É difícil porque o fundo não tem dinheiro, né? Então a gente tem que sempre estar fazendo alguma coisa para estar arrecadando dinheiro. Então a gente faz essa barraca para arrecadar o fundo, para dar uma cesta básica, uma consulta, um óculos, alguma coisa nesse sentido. A gente trabalha unido voluntariamente e para ajudar o próximo. É um grupo que faz um trabalho voluntário na comunidade, então todo o lucro é revertido em prol à comunidade de Floreal. Na barraca brasileira, professores e funcionários de uma escola se revezam no atendimento. A Thelma, que é inspetora de alunos, verificou se todo mundo estava trabalhando direitinho. O atendimento, né, tem que ser bem organizado. Estamos orientando, né, as pessoas que estão trabalhando conosco, né, para como atender as pessoas, porque o atendimento é tudo, né? Temos que, assim, realmente exaltar as coisas boas e nada melhor do que exaltar através da comida, né? Porque o estômago fala mais alto e nós gostamos dessa miscigenação que houve, né, que veio para cá, que fez a nossa cidade, né? Então, através dessas comidas típicas que eles trouxeram para nós, então nós estamos aqui hoje, né, comemorando também o aniversário da nossa cidade. Não tá